Deixa eu louvar uma canção com vocês que Deus me deu alguns meses atrás. Você que quiser sentar, senta. Você que quiser ficar em pé, fica. Mas, e Deus me deu essa canção, eu estava dentro do meu quarto. E aí eu estava olhando as minhas caixas de mensagem no Facebook, como eu sempre faço. Só que teve uma mensagem lá que me chamou a atenção. Era uma mulher. Ela disse assim para mim: me ajuda, por favor. Eu comecei a ler, eu pensei que ia ser mais uma das mensagens que a gente costuma ler. E ela falou assim: me ajuda, eu não sei o que eu faço. Aí ela começou a contar a história dela para mim. Olha, eu era pastora, o meu marido era pastor, nós tínhamos uma empresa, tudo bem sucedido. Os meus filhos na igreja. Só que, de repente, passou um vento. E aí a empresa fechou. Meu marido desviou. Eu me desviei também. Os meus filhos automaticamente pararam de ir para a igreja. Agora, o que eu faço? Pelo amor de Deus, deixa Deus falar comigo através da sua vida. E o que você diz para uma pessoa que tinha tudo e agora não tem nada? E eu fui orar. Eu fui orar e falei: Deus, fala comigo. E eu abri a palavra. E Deus estava falando através da palavra dele assim, ó: diz para ela que ainda há esperança para a árvore cortada. Novamente vai crescer com o cheiro das águas. E ali dentro do quarto, o Espírito Santo foi começando a ministrar, ministrar, ministrar no meu coração. E eu lancei esse louvor, estou recebendo tantas testemunhas, até feliz. Quero compartilhar isso com vocês. Porque eu entendi que isso é algo que afeta muitas pessoas, que eram, não são mais. Até cantava, mas não canta mais. Pregava, mas não prega mais. Tinha sonho de ser alguém usado na presença do Senhor. Não tem mais, estão como árvore cortada. Aí Deus me tira de lá de Ribeirão Preto e me traz aqui para dizer para você: tem esperança para a árvore cortada. Vai ter crescimento novamente. Eu queria que você adotasse alguém. Adota uma pessoa. E pega na mão dela. Só Deus sabe da história dessa pessoa. Quem sabe ela era uma pessoa que sonhava e o sonho acabou. Mas Deus está dizendo: vai ter crescimento novamente. Vai ter, vai ter, vai ter, vai ter. Quem sabe você é alguém assim, ó. Cortaram. A árvore cheia de vida cortaram. E os frutos que ela produzia se acabaram. Ainda chega alguém e diz: ei, acabou a história. Sempre tem, na verdade. Ei! Ainda bem que a resposta vem do céu. A última palavra, quem determina ainda é Deus. Alguém diz: estou só raiz. Mas Deus diz: tem vida aí. Ei, eu vou restituir. Escuta! A esperança para a árvore cortada novamente crescerá. Ao cheiro das águas, e se caso envelheceu nesta terra a tua raiz, ou se o seu tronco morreu, mulher, ouça a voz de Deus que diz: ainda tem, tem, tem esperança. E tudo novamente irá voltar ao seu lugar. Ei, é que a água está presente e vai começar a regar. Vai ser tão lindo o testemunho que você vai vir aqui e vai contar: eu fui uma... E
Isso é pra quem crê, isso é pra quem crê. Ei, ainda bem que a resposta vem de lá, vem de lá, vem de lá. A última palavra, ai, quem determina ainda é Deus. Se alguém diz, estou só raiz, Deus chega e diz, ai, tem vida aí. Eu vou restituir. Quem acredita, quem acredita? Ai. A esperança para a árvore cortada, nova da paz. Deus está falando com alguém aqui. Ei, ouça a voz de Deus que diz: ainda tem, tem, tem esperança. Ei, tudo novamente vai voltar ao seu devido lugar. Oh, é que Jesus está presente e vai começar a regar. Vai ser tão lindo. Quem acredita nisso? Quem acredita? Ei, prepara o testemunho. Prepara você. Prepara o... Você vai contar. Você vai contar. Pastor, olha o que Deus fez comigo. Deus restaurou os meus sonhos. Restaurou a minha fé. E sobre a minha saúde. Me coloca. Restaurou a minha casa e toda a minha família. E hoje nós servimos com alegria. Toda na... Ei, eu me lembrava da promessa. Quem tem promessa? Quem tem promessa? Quem tem promessa? Se agarra nela, pelo amor. Esperança, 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 esperança. Eu vou repetir isso daqui. Esperança, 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 esperança. Tem, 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 tem. Acredita que não sou eu, é a palavra de Deus que diz para a tua vida: se a árvore foi cortada, tem esperança. Jesus está aqui e vai começar a regar. Vai ser lindo o testemunho que você irá contar. Eu era a árvore cortada, mas ao cheiro da água eu vi Deus minha vida. Restou. Eu fui uma árvore cortada. Escuta, escuta, escuta. Eu fui uma árvore cortada. Mas ao cheiro das águas, na minha saúde, Deus tocar. Eu fui uma árvore cortada, mas ao cheiro das águas, preparo, glória a Deus aí com vocês. Vi minha família, Deus salvar.